Acabei de chegar na cidade de Jackson Hole, uma verdadeira cidade do Velho Oeste. E como não poderia deixar de ser, eu escolhi um hotel do Velho Oeste. Como será o quarto do Velho Oeste? Vou olhar pela janela para ver se eu descubro. Caramba, o quarto do Velho Oeste é igual o quarto do Novo Oeste. Eu pensei que fosse um quarto do Velho Oeste, mas não é. Muito confortável, muito limpo, tudo praticamente novo, super limpo, super cheiroso. Agora estou aqui bem no centro da cidade, em frente à praça principal. E o comércio que tem em volta é espetacular. Tudo com tema de Velho Oeste. Se você gosta de cowboy e Velho Oeste, esse aqui é o lugar certo. Olha aqui o arco que tem em cada um dos cantos da praça. São chifres de veados reais. O veado não é real, é um veado de verdade, entendeu? Ah, porque tem gente que vai me sacanear porque eu falei isso. Mas não tô nem aí. O importante é que eu tô aqui em Jackson, curtindo essa praça maravilhosa, linda, um lugar arborizado, super legal. Tá começando a ventar, tá friozinho. Olha a estátua que tem aqui, ó, em homenagem ao cowboy. É isso aí, esse é o canal Eita Mundinho Pequeno e eu sou o Roberto Cardoso. Grande beijo para vocês, continue conosco porque nós vamos mostrar muito mais. Tenho 12% de bateria, mas não posso deixar de filmar essa loja de bagulhada para vocês. Tô filmando discretamente, aquele discretamente de brasileiro, né? Que acho que ninguém tá vendo, mas tá todo mundo vendo. Olha aqui. Elaine, achei uma cara dessas aqui, a sua cara, para decorar sua casa. Sua casa de campo. Ursão. Gente, imagina deparar com um bicho desse. Olha aqui. Olha o tamanho do bicho. É enorme. Tem vários pedaços de bicho aqui. O que eu achei mais legal e é altamente sustentável é o abajur de chifres de veado. Porque o chifre, na verdade, não é arrancado. Ele cai todo ano. Então, acho tudo bem fazer arte com o resto dos chifres.